E aí, pessoal, beleza? RinoSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like. Deixa nos comentários top 5, top 10 MCs. Deixa nos comentários sugestão de batalhas que vocês querem que eu faça a reação. Então, bora lá reagir, rapaziada. Agradeço a cada um de vocês pelo apoio e pelo carinho. Eu sei que eu já tô enrolando demais, mas sempre deixa o like. Espero que você entenda de verdade que o YouTube muda as regras, então todos os vídeos serão reagindo. Então, bora lá que eu já tô enrolando muito. Minha poesia, e que nela não entre nada além de rap, não quero heresia. E só se for o alvo do Djonga, é por isso que eu me sinto como um perna longa. E você agora é inverna, sou tipo perna longa e bato, e quem dá o um passo maior que a perna. Mas no Detroit ainda não sei encaixar, então vamos que vamos, mano, eu chego mandando. Ainda não sei encaixar, mas o Breno está me ensinando. E agora tô mandando, sabe que agora eu tô tipo levitando. Então hoje a magia perde para o JP, o Breno tá me ensinando, e hoje eu ensino você. Mas não me ensina não, na verdade você não mandou a improvisação. Ele tá te ensinando e tá te ensinando bem. Isso não é problema, que eu te ensino também. Só que... Sano, sano, sano. Você sabe que se fudeu. Djonga era um menino que queria ser deus. Eu sou uma deusa e quem desacredita é ateu. Sano. Porque você fala que você é o rei do tanque. Você só é o rei do tanque quando o Johnny não tá. Fico pensando, meu mano, o que aconteceu? Que realidade que ninguém inventou? Que o Fai é o rei do tanque, esse rei do tanque que ele ganhou e ninguém sabe quem ganhou. Valeu, eu sou a sombra do Johnny. Tá de deboche? Acho que nem preciso completar o verso. Vocês já entenderam que ele é a eterna sombrinha do Aura. Um papo que eu falo pra vocês, você ganhou 2015 e tá ultrapassado atual. Rei do Tech sou eu que ganhei em 2016. É, atual, 2016, meu mano, nem vou falar nada. Então atual quanto você, 2016, esse título de sua carreira tá atrasada. Eu não fico entendendo qual foi que é, meu mano. Tá ligado, tá fudido, levou o Catarina de pulsão. Só consegue ganhar a batalha quando tu leva a família e os amigos. Boa. Só quando leva a família e os amigos, pelo menos eles me apoiam. Por isso que agora eu vou quebrar esse Miss Johnny, vai ter que andar com uma tipoia. Eu só ganho batalha quando eu levo os meus amigos. Amigão, tenha esperança. Mas eu nunca ganhei batalha ficando hypando por querer agredir uma criança. Eu não agredi uma criança, meu mano. Quando agredir uma criança, eu vou estar batendo em você. Em geral vai saber, porque contando dente, porra, todo mundo vai ver. Você fica falando de criança, agora no freestyle eu vou te mostrar quando proceder. O moleque pode até ser criança, mas se ele mete a mão no mic, manda mais postilado que você. Esse assunto é da mancada. Mas não foi isso que você tava falando nos stories do Instagram na semana passada. Então presta atenção, amigão, nem adianta cavar mancada. Faz o seguinte, encosta no chamãozinho de novo pra ver se eu não te cubro de porrada. Caralho, aí, representando o proceder. Desci no palco, fui até uma roubada, encostou. E aí, Rafael, você vai fazer o quê? Você sabe, eu sou criado de Niterói. Você quer defender um moleque porque eu sou arrombado? Virou advogado de playboy? Virei advogado de playboy porra nenhuma, de onde você vai se fuder? Por isso que garante o MC Fael nessa batalha, agora você vai perder. Você vai agredir um menor? Tá ligado, mano? Então presta atenção, deixa eu te falar. Se o rap é a união, tem um pra agredir. Fica tranquilo, meu menino, eu vim aqui pra te salvar. Manda vir mais gente. Dara, dara. Tranquilo e calmo, mato tazinho mesmo com esse mic zoado. Se preparar, vai ser uma guerra. E hoje o seu peito é furado. Já vai tentar vir, sem maldade e sem panha. Era um duelo de rima, mas do nada eu tinha. Você tirou a camisa, vem de mandar rima, vem passar vergonha. É desse jeito, maluco, te atropelo. Independente. Tirar a camisa, eu tiro o MC do palco. Essa cena eu tomo de assalto. Dara, dara. Maneiro. Já entendeu? Sinceramente, você já vai tomar um pau. Depois é seu juízo final. A vibe da noite é a comemoração do funeral. Não, quem está no tempo errado. 3, 2, 1. Rima. Entrou no tempo errado. Agora não se esqueça. Eu entrei sem camisa e você sai sem cabeça.
Boa, isso boa, é mano. Diferente. Respeita o oponente que tá na sua frente. Pra mim você é o cabaço. Te mando lá pra baixo. Você aceitou o drop. Essa porra eu também faço. Maçã, maçã. Tá, Vin rima muito. Depois que ele voltou, ele tá rimando dobra, mano. Ele é muito bom. Pode recarregar o mic que eu tô cheio de bala no pente. Só bora, só bora. Tá vendo a maçã? Nem com essa feita você consegue ser real. Se tiver rimas no City, nunca existe. Se você é real, hoje eu venho jogar pique Manchester City. O rap não manche, senão eu vou citar suas falhas. Vou tratar você tipo um carro de desmanche. Você sabe muito bem que hoje em você eu vou passar navalha. São dois eixos de suporte, seu rima não é maravilhosa. Te espanco no Ana Rosa até na norte. Mas você vem comigo, mano, só por do preto nasci com azar. Eu nunca nasci com a sorte. Por isso que agora eu já vou te explicar que eu tô na pista. Eu trouxe verso de diarista. Nem com essa peita eu não sou Real Madrid. Eu sou mais Vinícius Júnior calando todos racistas. Boa. Passou, passou. Sambora. Tô com muito solo. Eu concordo com você, só que sua boca se cala, porque você deu bala. Até porque esse Vini Júnior só no TikTok que baila. Aê, pode parar, cê sabe muito bem, meu mano, não vai avante. Quando você ri, mano, elegante, percebe que cê nasceu com azar. Quando cê caiu na semi contra o Kant. Boa. Esse cara acha que faz dois inteligente. Se eu te panquei na aldeia que é maior campeão, Ana Rosa que é minha casa, otário, não é diferente. Maneiro, maneiro, maneiro. Você gostou da minha rima, mas eu sou sensei. É aquele meme, a sua perna treme. Se ouvir a rima do Black falando gostei, asmei. Várias rimas demoradas, por isso que você não avança. O seu povo me cansa. Você ganhou na minha casa e seu colei aqui foi pra buscar minha vingança. É. Boa. Até porque isso é maneiro. Vai perder, vai ouvir um bocado. Prepotência demais pra um MC novato. É, MC novato, e daí? Se eu sou melhor do que você, por isso que o seu mundo desaba. O meu só se cansa, meu, só te cansa. Já que o man que você faz, se você cansou, então toma água. Boa. Vingança, mas o seu freestyle nunca foi inteligente. Você busca a vingança, o verso não é bonança. Bancança é um prato frio, mas com apetite quente. Eu tomo água e você toma surra, porque você é um otário. Nível precário. Por isso que quando você rima é hilário. Sua mentalidade é infantil. Faz o seguinte, truta, volta pro berçário. Você é melhor do que eu. A sua história só me diz o contrário. Mano, mas eu tô batendo nesse cara com as construções que eu faço, você nunca te faria. Então você vem comigo que eu já faço de improviso. Quando você abre a boca eu só escuto patifaria. Meu mano, eu faço meu verso que insano. Você não escuta o César, eu acho que você é um Zé. O que que tem a ver minha rima ser uma canção infantil se essa vida também é? Boa, boa, maneiro, maneiro. Barreto, você é um dos príncipes do flow. Nego, esse jogo é seu. Concordo. Tô ligado, taca 10, taca faixa, marca o gol. Mas eu sou o goleiro que te para. Nego, sem maldade, as rimas é rara. Daquele jeito bom, não vou falar que vou jogar elas na sua lata. Pra mim isso não compensa, mano, eu tenho o meu dom. Quero mostrar que é no fiasco, daquele jeito clássico. Raçudo igual o Corinthians. Você com a peita do Vasco, cê sabe, nego, se nós se tromba, você não vinga. Então, daquela maneira, nunca que foi brincadeira. Tô pensando em fazer uma levada séria, mas cê sabe, mano, eu tenho que treinar umas quinta-feiras. Boa! Mas não valer porque não pode isso. Eu quero fazer é bonito, mano, eu tô me sentindo um monstro S.A. Meia limite desse escrito. Não ficou da hora, tá esquisito. Eu tentei encaixar, mas ficou meio fora, então ficou foda. Se ela não corta, ficava bom. Se ficasse bom, tava até da hora. Boa! Encaixa meu flow, é fazer rima de coração. Eu amo suas rimas desencaixadas, porque é isso que faz você ser o magrão. Cê tá me entendendo? Eu não sou o melhor do flow. O melhor do flow de SP. Ele tem nome, ele mora em Guarulhos e ele tem dread. Te apresento o Vulgo JP. Eu também não sou o melhor MC de São Paulo. Pois o melhor MC de São Paulo tem Vulgo e o Vulgo é Prado. Essa é a parada. Eu não sou o melhor flow. Eu também não sou o melhor MC. Em construção eu também não sou o melhor. Ele tem Vulgo e o Vulgo é monstro demais.
mãos para cima, ainda eleva a autoestima. Sabe por quê? Que você falou que eu tô capeta do Vasco. Atirei no chão, você botou a mão na cara e dançou TikTok igualzinho o churrasco. Boa, maneiro, maneiro, maneiro. Barras e barras e barras, você pensa que o meu pintor é machismo. Sabe que agora o Jota faz a rima foda e culpa desse infeliz que fala que faz o que eu fiz, mas eu percebi que você tá por um triz. Barras e barras, tomou chocolate lá naquela vez e hoje pediu bis. Eu não pedi bis, calma que você é um cavaço. Eu não pedi bis, eu pedi bisteca. Por isso que nesse MC tira um pedaço. Entender como é que eu faço? Chama aqui, você vai se fuder. Desculpa derrubar o microfone, o próximo áudio vai ser você. Da hora. Por isso que pra mim cê é idiota. Pode levar um pedaço, mano, que aí cê coloca um pouco de rap pra você e pro AJ. Pegar um deixa aqui do moleque. Por isso que, mano, eu sou verdadeiro. Quando eu fico abaço, eu não pego o braço. Nesse tipo de pedaço eu me entrego por inteiro. Cê se entrega por inteiro. Calma, camarada, abaixa seu ego. Cê se entrega por inteiro em todo pedaço. Eu te desmonto como se você fosse ego. Então vai ter que entender. Sabe por que você vai se render? Minha dupla é OJ, seu vulgo é outro. Se tivesse o P, seria ruim igual você. Por isso que agora, mano, esse é idiota. É que o fogo dele é igualzinho o seu Detroit. Pra quem você vai perder? Ah, Jota! É por isso mesmo, mano, que o cara fez a porra. Não tem o raciocínio bem preparado. É por isso que você caiu num campo mirado. JP, você tá achando que é a última batalha? Que faltou é a última por amor. Naquela lá você ganhou e esqueceu. Um dia da caça, o outro do caçador. Aí... cara, maneiro, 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 da hora. Só que quando a batalha é contra eu e você, o dia do mundo e você não perde ajuda. O dia do João e o outro é do JP. Aí, batalha disputada, hein, mano. Cerrada. Mano, eu não sou Mario Broca. Tchau, mano, essa rima bomba. Essa rima bomba. Você falou, essa fita tipo aquela do Ilho Onca. Só que Breno é tipo um apontador. Pena que o JP me diz a ponta. O que diz a ponta da boa. Sabe que eu rimo no detalhe. Hoje eu que sou o Ilho Onca. Tô te apresentando a fantástica fábrica de freestyle. Boa, maneiro, maneiro, maneiro. Da hora, rapaziada, essas que foram as batalhas que eu apresentei aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Então é o seguinte, vamos falar aqui também, tipo assim, o seguinte, ó, bora falar sobre as batalhas. Essa do JP versus Breno, rapaziada, foi uma batalha muito disputada, muito acirrada. Deixe nos comentários o que você achou, quem você acha que ganhou, rapaziada, JP ou Breno? Agora a outra batalha, Breno, a outra batalha, Magrão versus Barreto. Pra mim, do Barreto, Barreto rimou muito, rapaziada, rimou muito. A batalha aqui, Kant versus Black Panther, pra mim deu Black Panther. Tavinho versus Kel, pra mim deu Tavinho. E Johnny versus Fael, rapaziada, Johnny versus Fael, pra mim deu Johnny, Johnny rimou muito. E a primeira batalha, quem vocês acham? Ah, cara, nesse round aqui, eu acho que deu realmente Maria. Maria ganhou do JP nesse round. Então é isso aí, rapaziada. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. E deixa nos comentários o que tá achando, rapaziada, aqui do conteúdo. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Obrigado a você de coração. Tamo junto. É nóis. Falou.